Boa noite. Solicito a presença de todos que desligam seus celulares para começarmos a sessão. Sob a proteção de Deus, estamos aqui reunidos para realizarmos a 11ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Zarolândia, do segundo ano legislativo da 15ª legislatura. Convido a todos os presentes para ficarem em pé para a fim de ouvirmos a leitura de um trecho bíblico que será realizada pelo vereador Davi Rodrigues Machado. Boa noite a todos. João, capítulo 15, a videira e os ramos. Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Todo ramo que não der fruto em mim, ele o cortará, e podará todo o que der fruto, para que produza mais fruto. Vós já estáis puros pela palavra que vós tenho anunciado. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. O ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira. Assim também vós não podereis tampouco dar fruto se não permanecer em mim. Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanecer em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podereis fazer. Se alguém não permanecer em mim, será lançado fora como o ramo. Ele secará e hão de ajuntá-lo e lançá-lo ao fogo, e queimar-se-á. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis tudo o que quiserdes, e vos serei feito. Nisto é glorificado meu Pai, para que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Até aqui. Atendendo à disposição da lei municipal, ouviremos agora a execução do hino do município de Zarolândia antes de iniciarmos a nossa sessão. A nossa fé, nossa paz, nossa gente, vamos todos cantar e sorrir. Seguiremos a luta em frente, porque Deus nos ajuda a seguir. Nesta terra de céu estrelado, sublime horizonte de Deus, na conduta de um povo educado, gente forte do nosso Brasil. Este maio seguindo sua vida, festejar e cantar seu louvor. Nossa terra querida, paraíso da paz, paraíso do amor. Cesar Lange legou um nobre nome, um ilustre feliz professor. A esperança de um povo não sobe, porque luta com fé e amor. O passado, o presente vivemos, o progresso é a nossa vitória. A esperança venceremos, levantando estandarte de cor. Este maio seguimos com vida, festejar e cantar seu louvor. Faça três nossa terra querida, paraíso da paz, paraíso do amor. Terra querida de belas serestas, faz lembrar nossos ancestrais. Suas bandas despertam em festa, belos sons sempre nos faz sonhar. Este chão rico e verde presente, a riqueza do povo por nós. Quando toda essa aurora nasceste sobre o símbolo da Santa Cruz. Este maio seguimos com vida, festejar e cantar seu.
Convido o primeiro secretário a proceder à leitura da ata da 10ª sessão ordinária, da ata da 3ª sessão extraordinária e a 1ª sessão especial. Todos concordam na da leitura das atas? Sim. Coloco em discussão. Convido o primeiro secretário às primeiras correspondências. Ofício especial número 73 de 2022. A Secretaria Municipal de Educação e Cultura tem a honra de convidá-los para prestigiar o 12º Arraiá da Educação, de 8 de julho a 10 de julho de 2022. Programação: dia 8, abertura da praça de alimentação das 18 até a meia-noite e meia. Dia 9, praça de alimentação das 12 à meia-noite e meia. Dia 10, praça de alimentação das 12 às 23 horas. Local UNIC. Segue a programação completa em anexo, certa em poder contar com a presença de todos os nobres edis. Antecipadamente agradeço atenciosamente Eliane Coelho. Ofício da DR 2332/2022. Assunto: instalação de guard-rail. Prezado senhor, em atenção ao solicitado, informo que o serviço de colocação de guard-rail foram executados no dia 8/6/2022 na rodovia Floriano de Camargo Barros, SP-143, quilômetro 1,5. Atenciosamente, engenheiro César Sancinete Neto. Ofício número 296/2022, referente ao requerimento número 137. Com os cordiais cumprimentos, servimos-nos do presente em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria dos nobres edis Davi Rodrigues Machado para remeter informações às políticas públicas de proteção animal. Preliminarmente, cumpre destacar a Secretaria Municipal de Saúde, por meio do Departamento de Vigilância Sanitária, efetivamente realizações às ações relacionadas em meio à portaria número 1378 de 2013. Com efeito, cumpre esclarecer que o serviço de zoonose, destacadamente a realização de vacinação antirrábica, atendimento à suspeita de raiva animal e leishmaniose visceral, coleta de material biológico, dentre outros temas relacionados à defesa epidemiológica, uma vez integrado ao bloco C1, vigilância, dispensa estrutura específica, assim, prescindindo da implementação de departamento próprio. Outro sim, consigne-se que a portaria MS-758 de 26 de agosto, então dedicada à tipificação das unidades de saúde no âmbito do Sistema de Cadastro Nacional dos Estabelecimentos de Saúde. Igualmente, não injunge aos municípios a instalação de departamento de zoonose. Alusivo ao serviço mencionado no requerimento, trata-se de ações de proteção e bem-estar animal, controle população, castração cães e gatos, obrigamento de maus-tratos, guarda e posse responsável, entre outros, de acordo com as leis número 11.977 de 2005 e 17.497 de 2021. Neste sentido, diante da complexibilidade das ações e arcabouços de legislações vigentes, a administração pública municipal vem trabalhando no plano de implantação da política de bem-estar animal, sendo que nos cumpriu o presente e nos colocamos à disposição para maiores esclarecimentos, se necessários.
Ofício número 293 de 2022, referente ao requerimento número 142. Com os cordiais cumprimentos, servimos-nos do presente em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria dos nobres edis Luiz Gonzaga dos Santos e Rubens Cubas do Amaral, para remeter informações sobre o cargo de diretor do Departamento de Assistência e Desenvolvimento Social. A guisa introdutória, informamos que a denominação do cargo de diretor do Departamento de Assistência e Desenvolvimento Social não consta no quadro de empregos públicos de provimento em comissão a ser preenchido mediante livre nomeação e exoneração pelo prefeito municipal e função de confiança constantes na Lei Complementar número 26 de 2011. Concernente ao gestor da pasta, comunica-se que a Secretária Municipal de Desenvolvimento Social e Cidadania e a senhora Lucinéia Sertório. Sendo que nos cumpriu o presente, nos colocamos à disposição para maiores esclarecimentos que se fizerem necessários. Convido o primeiro secretário a proceder à leitura sumária dos projetos. Projeto de lei número 51/2022, projeto de lei 52/2022 e projeto de lei número 53/2022. Projeto de lei número 51/2022, que abre crédito adicional especial no orçamento fiscal no valor de R$ 1.250.000 destinados à Secretaria Municipal de Educação, a fim de ser repassados à Beneficência Hospitalar de Cesário Lange, e tem como fonte as portarias ministeriais GM/MS número 731, de 5/4/2022, no valor de R$ 1.100.000, e GM/MS número 1.452, de 14/6/2022, no valor de R$ 150.000. Projeto de lei número 52/2022, que abre crédito adicional especial no orçamento fiscal, no valor de R$ 400.000, destinados à Secretaria Municipal de Saúde, e será destinado a cobrir despesas com aquisição de peças automotivas, lubrificantes e combustível para a frota de veículos da saúde, bem como com a manutenção de referida frota, e tem como fonte a portaria ministerial GM/MS número 839, de 14/4/2022. Projeto de lei número 53/2022, que abre crédito adicional suplementar no orçamento fiscal no valor de R$ 5.191.125, sendo o valor de R$ 650.000, destinados à Secretaria Municipal de Administração e Gestão para reforço da dotação orçamentária para atender às necessidades decorrentes da manutenção daquela secretaria até o final do exercício, e R$ 4.541.125, destinados à Secretaria Municipal de Saúde para reforço da dotação orçamentária para dar continuidade aos repasses à Beneficência Hospitalar de Cesário Lange, BHCL, em cumprimento às cláusulas estipuladas nos convênios número 1 de 2021 e número 2 de 2022, até o final do exercício de 2022, e tem como fonte de recurso o excesso de arrecadação a ser verificado no exercício corrente referente à receita do Fundo de Participação dos Municípios FPM.
Convido o primeiro secretário a proceder à leitura sumária das indicações de número 243 a 250 de 2022. Indicação número 243 de 2022. Autor, vereador José Matheus Pedro. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, que se digne a estudar junto ao departamento competente a possibilidade de efetuar uma ligação entre ruas, iniciando a rua Josino Arruda Campos, Jardim Sali Gomes, passando pelo loteamento João Florencio e ligando com a rua Vereador Almiro da Silva e esta fazer ligação com a rua Ana Campos Miranda, localizada no loteamento Jataí Sol Nascente. Indicação 244, autor vereador José Matheus Pedro. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que se digne estudar junto ao departamento competente a possibilidade de implantar uma rotatória no entroncamento das ruas Teodoro Vieira de Camargo, 7 de setembro, João Batista da Silva e Getúlio Vargas. Indicação número 245, autor vereador Luiz Antônio Antunes. Indico ao excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que estude junto ao departamento competente a possibilidade de realizar a manutenção com máquina niveladora e raspas de asfalto na extensão do acostamento da estrada vicinal Otávio Pilon, que liga o bairro Torninos ao bairro Vila Brasil. Indicação número 246, autor vereador Luiz Antônio Antunes. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que estude junto ao departamento competente a possibilidade de realizar a manutenção com a operação Tapa Buracos nas vias do bairro Doutor Ninos. Indicação número 247, autor vereador Luiz Antônio Antunes. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que estude junto ao departamento competente a possibilidade de instalar um posto do Correios no bairro Torninos, para melhor atender os munícipes. Indicação número 248, autor vereador Luiz Antônio Antunes. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que estude junto ao departamento competente a possibilidade de instalar um posto policial no bairro dos Torninos. Indicação número 249. Autor vereador Luiz Antônio Antunes. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que estude junto ao departamento competente a possibilidade de reativar a base avançada da Secretaria Municipal de Segurança Pública, Edno de Arruda, localizado no distrito Fazenda Velha. Indicação número 250. Autor, vereador Alessandro Donizete Paes Vieira. Indico o excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que estude junto ao departamento competente a possibilidade de reinstalar a placa de identificação na estrada municipal Adelino Lemes de Souza, localizada no bairro Torninos. Convido o primeiro secretário a proceder à leitura sumária dos requerimentos de número 154 a 160 de 2022. Requerimento número 154. Autor, vereador Luiz Gonzaga dos Santos. Requeiro à mesa, lido em plenário nos termos regimentais, que seja enviada a presente moção de aplauso para o ilustríssimo doutor Arnaldo Baston, como reconhecimento e gratidão pelos relevantes serviços e atendimento a toda a população, com o seu tão honrado trabalho como médico. Doutor Arnaldo é médico clínico geral na UBS Lázaro Mendes Castanho, do nosso município, e tem atendido nossa população com profissionalismo, carisma, empatia e educação. Que esta moção de aplauso seja enviada ao doutor Arnaldo Baston,
através da qual expressamos nossos mais solidários votos de agradecimento e admiração pelo desempenho de tão importante trabalho. Requerimento número 155. Autor vereador Luiz Gonzaga dos Santos. Requeiro à mesa lida em plenário nos termos regimentais que seja enviada a presente moção de aplauso para o ilustríssimo doutor Marcos Eduardo Pérez Pires, como reconhecimento e gratidão pelos relevantes serviços como médico em radiologia e diagnóstico por imagem. Atende a toda a população com seu tão honrado trabalho em nosso município e tem atendido nossa população com profissionalismo, carisma, empatia e educação. Que essa moção de aplauso seja enviada ao Dr. Marcos Eduardo Pérez Pires, através da qual expressamos nossos mais solidários votos de agradecimento e admiração pelo desempenho de tão importante trabalho. Requerimento número 156. Autor vereador José Matheus Pedro. Requeiro à mesa, lido em plenário nos termos regimentais, que seja enviada a presente moção de pesar à ilustre família do senhor Domingos Luiz Grando, falecido no dia 15 de junho de 2022, aos 83 anos de idade, a quem essa casa legislativa expressa suas condolências. Filho de Francisco Grando e Carolina Modenese, o senhor Domingo Luiz Grando nasceu no dia 2 de janeiro de 1939, casado com a senhora Maria Neide de Nadai Grando, e desse matrimônio nasceram os filhos Jane Aparecida, Antônio Marcos e Gerson José. Rogamos a Deus que conceda o descanso merecido e, nesse momento doloroso, especialmente para os seus familiares, que Deus traga consolo, força e paz. Aos corações enlutados com a perda de pessoa tão admirável, na memória e no amor dos que ficam, o senhor Domingo Luiz Grando viverá para sempre. Fortalecido na certeza que na eternidade recebe os benefícios pelo bem que soube praticar nesta existência, essa casa de leis é consolidária com os seus familiares. Requerimento número 157, autor vereador José Matheus Pedro. Requeiro à mesa lido em plenário nos termos regimentais que seja enviada a presente moção de pesar à ilustre família do senhor Agenor Xavier de Barros, falecido no dia 19 de junho de 2022, aos 79 anos de idade, a quem essa casa legislativa expressa suas condolências. Filho de Eugênio Xavier de Barros e Malvina Rodrigues da Mota, o senhor Agenor Xavier de Barros nasceu no dia 5 de fevereiro de 1943, casado com a senhora Maria Dulce Xavier de Barros, e deste matrimônio nasceram os filhos Nataliana, Jordana, Marisol e Marinalva. Sua passagem nessa existência foi digna de uma pessoa de bem, consciente dos seus deveres familiares e para com a nossa sociedade. Por essa trajetória repleta de dignidade, conquistou muitos amigos, admiração e respeito de seus colegas e seus familiares, que são unânimes em elogiar suas inúmeras qualidades. Seu falecimento deixou entre todos que partilharam de sua vida comunitária e familiar um profundo sentimento de vazio existencial diante dessa indesejada separação. Rogamos a Deus que conceda o descanso merecido e, nesse momento doloroso, especialmente para os seus familiares, que Deus traga consolo, força e paz aos corações enlutados com a perda de pessoa tão admirável. Na memória e no amor dos que ficam, o senhor Agenor Xavier de Barros viverá para sempre. Fortalecido na certeza de que na eternidade recebe os benefícios pelo bem que soube praticar nessa existência, essa casa de leis é consolidária com os seus familiares. Requerimento número 158. Autor vereador Alessandro Donizete Paes Vieira. Requeiro à mesa lido em plenário nos termos regimentais que seja oficiado ao excelentíssimo senhor Ronaldo Paes de Camargo, prefeito municipal, para que se diga informar a essa casa legislativa
para quais setores serão destinadas as psicólogas que serão contratadas através de concurso público vigente. Requerimento número 159. Autor, vereador José Matheus Pedro. Requeiro à mesa lida em plenário nos termos regimentais que seja enviada a presente moção de pesar à ilustre família do senhor Wilson de Almeida Nunes, falecido no dia 22 de junho de 2022, aos 64 anos de idade, a quem essa Casa Legislativa expressa suas condolências. Filho de Domingos Generoso Nunes e Maria Dolores de Almeida. O senhor Wilson de Almeida Nunes nasceu no dia 28 de setembro de 1957, casado com a senhora Gisele Ribeiro de Almeida Nunes, e deste matrimônio nasceu o filho Leandro Felipe. Sua passagem nesta existência foi digna de uma pessoa de bem, consciente dos seus deveres familiares e para com a nossa sociedade. Por essa trajetória repleta de dignidade, conquistou muitos amigos, admiração e respeito de seus colegas e seus familiares, que são unânimes em elogiar suas inúmeras qualidades. Seu falecimento deixou entre todos que partilharam de sua vida comunitária e familiar um profundo sentimento de vazio existencial diante dessa indesejada separação. Rogamos a Deus que conceda o descanso merecido e, nesse momento doloroso, especialmente para os seus familiares, que Deus traga consolo, força e paz aos corações enlutados com a perda de pessoa tão admirável. Na memória e no amor dos que ficam, o senhor Wilson de Almeida Nunes viverá para sempre, fortalecido na certeza de que na eternidade recebe os benefícios pelo bem que soube praticar nessa existência. Essa casa de leis é consolidária com os seus familiares. Requerimento número 160. Autor, vereador Alessandro Donizete Paes Vieira. Requeiro à mesa lido em plenário nos termos regimentais que seja enviada a presente moção de pesar à ilustre família do menino Mauro Antônio de Almeida, falecido no dia 14 de junho de 2022, aos 64 anos de idade, a quem essa Casa Legislativa expressa suas condolências. Filho de Alceu de Almeida e Cristina Pérez de Almeida, o senhor Mauro Antônio de Almeida nasceu no dia 19 de junho, casado com a senhora Mari Assunção de Almeida, e deste matrimônio nasceram os filhos Vanessa, Paulo Henrique, Luan e Marcelo. Sua passagem nessa existência foi digna de uma pessoa de bem, consciente dos seus deveres familiares e para com a nossa sociedade. Por essa trajetória repleta de dignidade, conquistou muitos amigos, admiração e o respeito de seus colegas e seus familiares, que são unânimes em elogiar suas inúmeras qualidades. Seu falecimento deixou entre todos nós um profundo sentimento de vazio existencial diante dessa indesejada separação, uma perda irreparável que muito consternou a todos nós. Na memória e no amor dos que ficam, o senhor Mauro Antônio de Almeida viverá para sempre, e essa casa de leis é consolidária com os seus familiares e amigos. Cumprindo o dispositivo do regimento interno desta casa, deixo a palavra livre, manifestações de livre escolha dos senhores vereadores. Deixo a palavra livre. Tem a palavra o vereador Roque Mans. Senhor presidente, senhores vereadores, cidadãos aqui presentes, uma boa noite a todos. Senhor presidente, aí substituindo o vereador Luiz, que está
com Covid, né? O vereador Alessandro também. E eu que acabei saindo, me recuperando novamente de mais uma Covid. E já que nós estamos no assunto, a semana atrasada, eu conversei com a secretária de saúde do nosso município, e ela relatou para mim algumas coisas a respeito da vacinação da terceira e da quarta dose. E a gente vem percebendo que as pessoas parecem que perderam um pouco o medo e deixaram de se vacinar. Nós tivemos aí a primeira dose com mais de eu não vou lembrar agora a porcentagem, mas foi assim uma adesão muito grande, né? Pelo medo. Mas agora parece que as pessoas perderam o medo. E muito pouca gente está indo se vacinar na terceira e na quarta dose. Isso é preocupante, porque a doença não está erradicada. Tanto é que eu acabei pegando aí a semana passada. Graças a Deus foi apenas alguma tosse, mas eu estou vacinado. Eu tenho a quarta dose. E isso se deve à vacinação. Eu acho que as pessoas que estão vacinadas hoje, elas não estão imunes, mas elas estão protegidas. Não vai deixar de pegar. O vereador Davi também acabou de sair da Covid, que acho que também não passou mal, não deve ter sido nada mais grave. Graças a Deus está sendo dessa forma. Mas as pessoas tinham que se conscientizar e procurar tomar aí as suas vacinas necessárias. Quero aqui parabenizar os novos vereadores aí pelas proposituras apresentadas e também quero agradecer aqui ao Pedro, ao Wilde, e a gente vem solicitando o serviço deles e na melhor da boa vontade eles vêm atendendo. Esses dias eu e o vereador Bolo cobramos lá o Pedro a respeito da iluminação do posto de saúde dos Torninos, que é uma iluminação que foi instalada, se não me engano, no mandato do Gilberto Radiz, e que estava apagada. Daí nós cobramos dele, hoje está lá, claro, bonito. E estava um ponto escuro onde se transformou. E agradeço aqui ao Pedro, porque além dessas, ainda outras cobranças que a gente faz, e no que ele podendo atender, ele está sempre correndo atrás. E o Wilde, mesma coisa. Nós temos aqui uma informação importante, embora os senhores já devam ter visto aí nas redes sociais da prefeitura. O município de Cesarlândia foi contemplado com um mini poupa-tempo, que fala, né? Totes poupa-tempo, um autoatendimento, onde esse equipamento parece assim mais um caixa eletrônico, mas que ele vai prestar um grande serviço à população, segunda via DRG, segunda via de CNH, é um total de 100 serviços que serão prestados ao nosso município. Não vou saber dizer para vocês quais tantos. Sei que vai, ele já está disponível aqui no DETRAN, nosso município, e que o funcionário do DETRAN está sendo treinado para trabalhar com esse equipamento. Então, é uma conquista importante para nosso município, onde algumas vezes a maioria das vezes, nós necessitamos aí de uma segunda via, de um RG, temos que correr no poupa-tempo de Tatuí. E temos aqui ao lado agora, para facilitar a vida do Cesar Langense. Então, senhores vereadores, são coisas pequenas, mas importantes, que o governo do Estado vem disponibilizando para os munícipes. Nós temos aí que agradecer ao governo do Estado por tantos recursos, tantas emendas, tantas máquinas, tantas ambulâncias que vem destinando ao nosso município. Temos sorte de morarmos no estado mais rico da nação? Temos.
Mas tudo isso aí se deve a uma administração. E quando a administração é bem feita, com certeza o recurso existe e ele é repassado. Eu já vivi aqui muitos momentos difíceis e outros mandatos aí, onde para se conquistar uma ambulância, né? O vereador Osmar sabe muito bem, o Luciano sabe muito bem disso, que para se conquistar uma ambulância era uma dificuldade tremenda. É, quase que precisava fazer uma romaria para São Paulo, hoje não. Hoje os recursos são grandes e o governo tem que realmente, porque o governo não é... O governo é um prestador de serviço para os municípios. Ele arrecada, mas ele tem que devolver para os municípios. Que é nos municípios que as coisas funcionam. E o governo está fazendo a parte dele. Então, senhores vereadores, nós temos que agradecer e muito ao nosso governador, ao governo do Estado, pela atuação e pelas emendas impostas ao nosso município. De momento era só. Muito obrigado. Deixo a palavra livre. Tem a palavra o vereador Luiz Antônio. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Senhor presente nesta noite, boa noite a todos os ouvintes da rádio e todos os meios de comunicações. Vai o meu boa noite. Eu fiz algumas indicações, mas primeiramente eu quero agradecer a Deus por mais esta noite Ele nos conceder vida e saúde para estarmos prestando mais uma vez o nosso trabalho para a população do nosso município. Assim, eu fiz algumas indicações, e a primeira delas, até essa indicação, eu já fiz no começo do ano passado, sobre um posto dos Correios, no bairro Torninos. E a resposta veio que as correspondências iam ser entregues de casa em casa. Aqueles que tivessem a correspondência iam estar levando de casa em casa. Mas o fato de eu estar reindicando de novo é por não estar acontecendo. Então, muitas correspondências têm chegado aqui no Correio, muitos têm reclamado, chega e não ficam sabendo lá, a correspondência volta para trás, e isso está causando vários tipos de transtorno. Pessoas idosas, muitas vezes, com cartas de aposentadoria, a carta vem, e o prazo, se eu não estiver enganado, é 15 dias. Se não notificarem que a carta está aqui, ela volta para trás. E voltando para trás, ela demora X vezes mais para tornar a voltar de novo. Então, está atrasando benefícios para a população. Então, eu gostaria que os órgãos competentes tomassem uma decisão a esse respeito, ou se a construção de um posto dos Correios no Torninos, ou se verdadeiramente vai entregar a correspondência de casa em casa, para estar assim facilitando a vida do povo ali do bairro, e também ali do Esperândia, que está tudo junto, Torninos 1 e 2. Então, seria um benefício para ambos os moradores ali do nosso bairro. Também fiz mais uma indicação, e esta indicação ela já está, se não está executada, está prestes a estar terminando, que é uma operação tapa buracos em todas as ruas pavimentadas do bairro Torninos. Então, já quero, de antemão, já estar agradecendo aos órgãos competentes, ao nosso prefeito e a todos os comandados ali que estavam trabalhando ali nessa operação. E esta indicação já, se não foi, vai ser executada em breve.
Fiz uma indicação aqui, eu expressei aqui nessa indicação uma melhoria no acostamento que liga o bairro Torninos à Vila Brasil, que eu trafego todos os dias nessa vicinal, e aonde eu percebo que o fluxo de pedestres e ciclista é nesse trecho, Vila Brasil, Torninos. E, então, se desse, já que um asfalto não está sendo possível, umas ciclovias, como nós já indicamos, não está sendo possível, melhorar que a máquina sempre ela vai ou para o Torninos, ou para a Fazenda Velha, ou para a Campininha, no que vai daqui para lá já ir arrumando esse acostamento para que possa ter condições de um ciclista estar andando ali pelo acostamento, de um pedestre, de um que quer fazer uma caminhada até mesmo, e depois de passar a máquina, colocar raspa de cascalho, passar um rolo em cima ali, se der uma chuva, ele fica bem pareinho com o chão. Eu acredito que ameniza ali esse trecho. É, são trechos curtos, que o condomínio Jatobá já tem asfalto na sua frente, o Manacá já tem, aqui já está indo com asfalto, então é pouco o trecho ali para ser consertado. Eu acredito que os órgãos competentes vão tomar essa decisão e atender esta indicação. Também uma indicação que eu fiz aqui já, não é também a primeira vez, acredito que os companheiros também já fizeram, é sobre reabrir a base avançada ali de segurança pública ali da Fazenda Velha. Os moradores têm pedido, têm ligado, comunica lá para reabrirem de novo, porque nós sabemos ali que Fazenda Velha, há poucos dias, houve tentativa de assalto, há poucos dias teve um assalto concreto, então o povo está gritando ali por segurança. Então vamos olhar direito, vamos observar, já que tem uma base ali pronta, por que nós não usarmos? Por que nós não colocarmos ela em funcionamento? E também, é uma indicação que eu também fiz no ano passado, estou reindicando de novo, um posto policial ali no bairro Torninos. Se porventura conseguisse efetuar essa indicação, se é difícil manter um policial ali 24 horas por dia, que levantasse essa base e colocasse um policial num horário tipo das 18 à meia-noite, ou fizesse as 24 horas nos finais de semana, sexta, sábado, domingo, eu creio que é uma medida de segurança para o povo. É uma medida ali a qual vai inibir ali os pessoal ali que são mal vistos, né? Então, são essas a minha indicação. Agradeço a atenção de todos e que todos tenham uma boa noite. Deixo a palavra livre. Tem a palavra o vereador Matheus Pedro. Senhor presidente, primeiro e segundo secretário, colegas vereadores, munícipes aqui presentes, Gerson. Boa noite, senhor. Cristiano, seja bem-vindo. Ouvintes da estúdio, pessoal do Facebook. Eu fiz duas indicações aqui, vou tentar explanar rapidamente. Até estive no local ontem. A presidência hoje presidida pelo senhor Rubens. É lá do seu bairro, hein, seu Rubens?
E eu estou recebendo várias reclamações, a questão da entrada lá do bairro, do loteamento. Lá do Jataí, Sol Nascente. Então, a questão é rápida. Aqui, no final da Josina Ruda Campos, tem um loteamento, por questões, acho que jurídica, alguma coisa nesse sentido, está embargado. Mas nada impede de a prefeitura fazer a abertura da rua por utilidade pública, uma vez que se essa rua ligar ali a rua Vereador Almiro da Silva, e esta também fazer a ligação com a rua Ana Campos Miranda, que é lá já no Jataí, eu acredito que o morador ele sai aqui do centro e em 3 minutos ele está lá no bairro. Então, é um pouco, parece até meio loucura um pedido desse, mas está havendo muita reclamação dos moradores lá, uma vez que eu até tive lá ontem, alguns caminhões parados lá e a rua é estreita. Então, até o morador falou, poxa vida, tem hora ali que não consegue passar. Então, a gente começa a imaginar assim, e se precisar de um caminhão de bombeiro, se precisar de um caminhão, que nem a prefeitura já dispõe de um caminhão pipa, numa necessidade de precisar chegar no bairro lá, se torna difícil. Então, eu fiz essa indicação, de repente o prefeito, junto com a engenharia aí, uma questão também de, né? Também estive no local lá ontem, se não for possível, ali acho que só tem do lado direito da rua, só tem uma chácara, né? E é espaçado, né? Então a prefeitura vai lá e entra em acordo com o proprietário do terreno e peça aí um afastamento aí de 3 metros, eu acredito que já dê para dar uma rua boa, ou de repente negociar, a prefeitura pode ter até tá comprando essa faixa de rua e duplicando a entrada do bairro, porque até está cheio de casa bonita lá, hein? Colorido o bairro, achei legal. Ali na entrada também, uma moradora pediu atenção no Departamento de Trânsito, porque é uma ligação de 5 ruas. Então, ela falou que está perigoso, você não sabe que lado olha, né? Então, a gente, como é profissional da estrada, eu já idealizei ali uma rotatória, visto que ali passa caminhão grande também. Então, de repente, uma rotatória ali já põe uma ilhazinha no meio e o pedestre já vai ficar mais seguro. Não é verdade, gente? Tudo é questão de estudo e benefício para a população. A população merece, né? E a gente está aí para dar essas... Eu fiz também a moção aqui de pesar, nosso querido Mingo Leiteiro, né, Gerson? Infelizmente... Nosso último leiteiro foi com Deus, mas está em boas mãos. E Mingão, velho, era o único que entregava o leite ultimamente. É o último dos leiteiros de São Domingos. Mas está com Deus lá e a família mais do que merece uma moção dessa aqui por todos os vereadores e o município, né, que representa o município. Também fiz a moção de pesar para o senhor Agenor de Barros. O Rubens também mandou confirmar essa moção do seu Mingo e do Agenor. Agenor daí é o último dos bares, né? Ei, Agenor, quantos anos, não? Nós era pequeno, vinha lá do sítio, tinha que passar no Agenor ali, senão... Então fica aí a moção para a família, grande família aí, de pessoas boas também. Também a família aqui do seu, fiz a moção de pesar do seu Wilson. Seu Wilson teve uma queda, parece que informações chegaram até mim. Teve uma queda, né, Davi? E posteriormente veio a falecer no hospital, uma pena. Até morava na rua da gente lá, pessoa boa. Não tenho o que. Gente, aproveitando aqui, essa moção eu não comentei na sessão passada, vou comentar hoje, que é a do nosso querido lá do Gabrielzinho. E Gabrielzinho, passou uns dias difíceis aí no hospital, mas já está em casa, já está bem. Então, eu só vou ler a moção,
que é mais do que justo. Requeiro a mesa lida em plenário, nos termos regimentais, que seja enviada a presente moção de aplauso ao jovem Gabriel Ramos, bombeiro civil, pela tentativa incansavelmente em salvar vítimas do incêndio que ocorreu no dia 21 de fevereiro de 2022, no Mavis da Resort. Profissional movido pela boa vontade e a vontade de fazer o bem ao próximo, munido de técnica e eficiência, com cautela e segurança. Enfrentou com bravura o fogo, lutando até os últimos instantes para resgatar as vítimas. Profissão de bombeiro civil é extremamente importante, uma vez que nosso município não conta com uma brigada militar de bombeiros. Homenageá-los significa reconhecer o que essa categoria faz pela população, atualmente nos primeiros socorros, ajudando as vítimas até a espera da ambulância e apagando o incêndio de imediato. Como prova de reconhecimento desta Casa de Leis, por meio desta moção de aplauso, externo toda a minha gratidão ao bravo bombeiro civil Gabriel Ramos, que arriscou a sua vida em prol da vida dos outros. É isso aí, Gabriel. Passou uns dias difíceis, mas hoje já tá bem, graças a Deus. O Luiz, o presidente, fez a moção. O Luiz não está aqui, eu pedi autorização ao presidente, vou comentar. A moção para o doutor Arnaldo Baston. Doutor Arnaldo pensa numa pessoa boa, né? Cara, gente fina pra caramba. Então, mais do que bem-vindo a essa moção, requer a mesa lida em plenário, os termos regimentais, que seja enviada a presente moção de aplauso ao ilustríssimo doutor Arnaldo Baston, como reconhecimento e gratidão pelos relevantes serviços e atendimento à nossa população, com seu tão honrado trabalho como médico. Doutor Arnaldo é médico clínico geral no UBS Lázaro Mendes Castanho, do nosso município, e tem atendido nossa população com profissionalismo, carisma, empatia e educação. Que esta moção de aplauso seja enviada ao Dr. Arnaldo, através da qual expressamos nossos mais solidários votos de agradecimento, admiração pelo desempenho e tão importante trabalho. Em cima dessa moção, eu queria lembrar que, acho que muitos viram no Face, viram no Face essa semana elogios à doutora Amanda, né? Eu já passei com ela, profissional também, muito profissional. E só queria ressaltar, eu em conversa com ela outro dia, ela tem formação na Rússia. Então, às vezes as pessoas, isso aqui fala, mas olha, a menina está aí, é bem informada no que está fazendo, né? E em conversa com ela, ela pretende morar em Cesarulândia. Então, se está dando um resultado positivo, não custa aí, de repente, né? A prefeitura está ajudando essa menina aí, trazer de vez para Cesarulândia. É importante para o nosso município, pessoas que valorizam o seu trabalho, né? E tratam bem as pessoas, né? A ponto de serem reconhecidas nas redes sociais, e só elogio está tendo para ela. Lembrar aqui, estivemos na última semana com o prefeito, os vereadores Osmar, Otávio, o Alessandro e eu, em solenidade, junto ao governador, o qual confirmou as obras do asfalto do bairro Campininha, aguardando a publicação no Diário Oficial. Então, estivemos lá, vamos torcer para que dê tudo certo, né? Exatamente, passando pela Fazenda Velha, sentido Laranjal Paulista. Por hoje é só, gente. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Deixa a palavra livre. Tem a palavra o vereador Luciano. Senhor presidente, senhores vereadores, o Gesso, que mais uma vez nos prestigia, o Cristiano, ouvintes da Estúdio FM, internautas que nos acompanham pela
redes sociais, pelo nosso site. Meu boa noite. Já inicio congratulando os colegas pelos trabalhos apresentados nessa noite. E, como faço todas as sessões, vamos aqui discutir alguns assuntos de interesse da nossa população. Fico aqui contente pelo ofício que o senhor prefeito mandou a essa casa em resposta ao requerimento do vereador Luiz Gonzaga e vereador Rubens, dizendo que a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social e Cidadania tem uma secretária, a senhora Lucinéia Sertório. Eu havia feito esse pedido aqui na tribuna, acho que por dois momentos eu falei da necessidade da pasta ter uma secretária, porque até então ela era dirigida com gestor. Não que isso desmereça quem passou por lá como gestor do departamento, mas existia a secretaria criada na lei, existia estrutura orçamentária, não tinha um secretário. E agora ele anuncia, então, que quem está à frente da pasta é a senhora Lucinéia Sertório, que eu estou entendendo que está à frente como secretária municipal de desenvolvimento social e cidadania. Eu não conheço a senhora Lucinéia, espero em breve estar conhecendo, e até para que a gente possa encaminhar as ações sociais aí do município. O outro requerimento que eu quero falar da resposta do senhor prefeito aqui, o vereador Davi me permite, o requerimento é de vossa excelência, a questão da zoonose. Foi lido já a resposta aqui, mas alguns pontos têm que ser destacados. A resposta diz que o Departamento de Vigilância Sanitária está fazendo ações relacionadas aí à questão animal. E aí há uma divergência, porque o diretor de Vigilância Sanitária esteve nesta casa numa reunião no ano passado, salvo engano, para falar exatamente de zoonose, e ele falou que ele não era responsável por isso. Ele falou que a Vigilância Sanitária é responsável por alvará, por questões alimentares, e que algumas coisas de animal que ele fazia lá, de campanha, de vacinação, ele fazia de bom grado e não que ele seria responsável. Então, o ofício do prefeito está desdizendo o que ele falou aqui para nós, na reunião aqui que houve. Depois, a resposta fala que, de acordo com a portaria do Ministério da Saúde, o município não está obrigado a instalar um departamento de zoonose. Eu não conheço o teor da portaria, depois eu posso pesquisar até na internet. Mas, entre uma obrigação ou não, se nós puxarmos na internet, o prefeito, no plano de governo dele, falou que ia criar o centro de zoonose da cidade. Está lá. O prefeito esteve aqui na Câmara uma ocasião e também falou que ia criar. Depois ele mandou outras respostas aqui, dizendo que nesse ano seria instalado o centro de zoonose. Então, eu até entendo, não tem obrigação legal. Mas eu falei que eu ia fazer. Então, eu assumi um compromisso. Então, ele termina aqui o ofício dizendo que ele está fazendo um plano de política de bem-estar animal. Só que, dia passa, dia vai, dia vem, e esse plano parece que não chega. Outro dia na rádio, eu já disse aqui, ele falou que só ia ter alguma questão de política animal quando eu tivesse uma ONG. Aí, interessante que, agora, depois disso, aí na cidade já tem umas três segmentos, vamos dizer assim,
montando ONG, né? Até porque diz que vem dinheiro, sabe, gente? Não é bem assim a coisa. É importante ter uma sociedade civil organizada, é importante. A sociedade civil organizada é o que faz a coisa acontecer, né? Mas você simplesmente montar uma ONG achando que no dia seguinte está tendo dinheiro público, não é bem assim, né? Então, precisa tomar cuidado com aquilo que se incentiva. Mas são essas respostas que, como sempre, são respostas evasivas, né? Nada de concreto. Ah, eu não sou obrigado, mas eu estou estudando, eu vou fazer, mas eu não sou, não é eu que faço. Enfim, está aí essa questão animal que sempre está nessa discussão aqui na nossa Câmara. Não é o momento, mas eu vou falar. Chegaram na noite de hoje, né, 3 projetos de lei de crédito orçamentário. Todos eles para a saúde. Não é? Um de 1.250.000, outro de 400.000 e outro de 5.191.000, dos quais 4.541.000 é para a saúde e 650.000 é para a administração. E, com exceção, até vou conferir, né, para não... Com exceção dos 400.000, 1.250.000 e 4.541.000 serão para repassar para a Santa Casa. Esses projetos não vieram aqui, como sempre vem, com pedido de urgência, está sem pedido. Então dá tempo da Câmara discutir, ver certinho, porque já é aprovado no orçamento o recurso do hospital, né, para manter o pronto-socorro, enfim. Agora, mais 4 milhões para manter o hospital, 4.500.000. E a justificativa não está muito assim. Simplesmente fala que é para dar continuidade ao repasse. Tudo bem que as coisas subiram bastante, né, mas não é o salário que subiu bastante. Né, os insumos... Eu até acredito, mas a gente vai precisar olhar melhor esses projetos, dar uma estudada realmente para saber. Vereador Matheus, parabéns pela sua indicação da abertura de ruas, sabe? Isso é visão de futuro. Há 12 anos atrás, eu fiz sugestões parecidas e falaram que eu era um pouco lunático achar que Cesário Lange precisaria de tudo isso. Mas é verdade, se a gente não pensa grande, fica pequeno. E até digo a Vossa Excelência que deve ser feito com urgência um decreto reservando aquelas áreas para avenidas, ruas largas, porque se a gente quer se transportar de um ponto a outro a cidade com agilidade, tem que ser avenida. O problema é que a gente ainda vive... A gente imagina Cesário Lange grande, crescendo, mas ainda com o pé no passado, porque a gente fica olhando o sobrenome de pessoas. Mas ali é terreno de fulano, não pode mexer. Ali, a prefeitura não vai pedir de graça. Faz avaliação, desapropria e paga. A lei permite, é possível. Então tem que pensar grande. Eu acho que é uma questão de planejamento. Não dá para fazer nessa gestão, mas se deixou um planejamento, a outra faz. Né? São coisas que tem que estar isso pensando grande. Então, realmente, eu, né, sou solidário. O vereador Rubens já tinha dito isso aqui, fez uma indicação parecida. Realmente tem que expandir. Né? Eu quero ainda, senhor presidente, para encerrar, deixar aqui um esclarecimento, principalmente o pessoal da educação, os professores. Eu tenho recebido aí nas redes sociais, telefonema, dizendo que o porquê que a Câmara não vota o projeto de equiparação salarial dos professores. Professores que estão me ouvindo, né? Funcionários da educação, o projeto não chegou nessa Câmara. A gente sabe que tem esse projeto, que vai ter esse projeto, até porque a secretária esteve aqui outro dia falando das obras públicas e nos falou
do projeto. Mas não está aqui. Né? Já chegaram a falar que estava com o nosso assessor contábil para fazer cálculo. Não está. É, o projeto, quando é protocolado na Câmara, é lido em sessão, que nem foi hoje. Né? Protocolou aí o projeto 53, 51, 52. Mas nenhum que diz respeito a salário de professor ou de equiparação. A gente está sabendo que está em estudo esse projeto, mas aqui não chegou. Então, não é a Câmara que está demorando a votar, não é a Câmara que está segurando, né? Porque dá a impressão de que os vereadores engavetaram aqui o projeto. Né? Porque já teve professor que falou, por que vocês não votam o nosso projeto? Falei, não vota porque não está aqui. Quando chega, a gente vota. Pode ser que atrase uma sessão, duas sessões, porque a gente faz reunião, discute, chama, pede explicações. Encerrando, senhor presidente. Mas quando o projeto está aqui, a gente vota. E esse não está. É isso nesse momento, senhor presidente. Muito obrigado. Deixo a palavra livre. Pedi para o primeiro secretário sumir aqui. Eu vou falar uma palavrinha. Boa noite a todos que nos acompanham pelas redes sociais, o senhor Davi, o primeiro e segundo secretário, demais vereadores, Cristiano, Gerson. Venho aqui para fazer agradecimento a todos os órgãos e secretariados competentes. O Wilde vem trabalhando nas estradas aí. Hoje eu fui fazer uma visita aqui, próximo à chácara do Joaquim Baiano, ali nas proximidades do bairro Aleluia. Foi cascalhado uma indicação, mais uma das indicações do vereador Rubens, que vemos trabalhando em todos os bairros. E dando continuidade a todos os bairros, que todos são iguais. E dando prosseguimento aí às palavras do vereador Luiz Antônio, que fez a indicação aí, a gente vem trabalhando também uma visão de futuro, de prevenção de acidentes nas proximidades do bairro Turninos. Eu fico feliz por estarmos agregando os mesmos ideologias e os mesmos trabalhos em prol da população e ao próximo. Que já que vai, passa a máquina, outro dia volta, passa a máquina, e a hora que for lá, descarrega um caminhão hoje, descarrega um outro caminhão, e depois vai espalhando e dando continuidade aos trabalhos. É mesmo o que a gente vem falando sobre as podas das árvores. Com o vereador Roque Mendes, a gente fizemos uma indicação aí. Creio e acredite que em breve estaremos aí com uma máquina trituradora de galhos no nosso município de Cesário Lange, uma indicação de suma importância, porque é tão difícil descartar quando você faz uma poda, que nem foi feito ali agora uma indicação minha ali, nas proximidades aqui da pracinha da Bíblia ali, ficou muito importante de uma visão das placas que estavam ali, que os galhos das árvores cresceram. O que, que aconteceu? A pessoa vindo de caminhão não tinha visibilidade, não tinha visibilidade onde que ia para o centro. Agora ficou uma coisa muito, muito, muito boa mesmo. E reforçando aí as palavras aí também do vereador aí, Matheus Pedro, a gente fizemos aí uma indicação, primeiro fizemos indicação, saindo ali do bairro Jataí, que é o bairro que eu moro, próximo ao Sol Nascente, reforçando a palavra do vereador Luciano também, sobre o quê? Esse negócio de tradição de família, o nome de A ou de B. Só que precisamos acreditar e conscientizar que hoje o fluxo de carro cresceu muito.
E quando se faz um loteamento, tem que existir primeiro o antes, o planejamento. Um empresário de suma importância no nosso município, Serginho Ribeiro, fez o Jardim Paulista 1, em breve o 2, 3. Mas é um empresário que tem uma visibilidade, uma visibilidade do fluxo de carro e acolhimento à família. Por quê? Porque quando você vai fazer um loteamento, você tem que fazer um planejamento. A rodovia Castelo Branco, nós estamos aqui de 145, 149 quilômetros de São Paulo. Cesário Lange é muito bem localizada. Estamos aqui perto de Botucatu, estamos aqui perto de Campinas. Então, Cesário Lange é um centro turístico hoje. Então, o que que acontece? Essa indicação que eu fiz aqui nesse bairro já está aí. A pessoa fala, mas o bairro ali é um bairro menor. Não importa se é menor. O planejamento é tudo. Fiz a indicação, reforçando aí a palavra do vereador Matheus, sobre uma avenida. O que que acontece? Saindo do bairro Jataí, Sol Nascente, passando no, que Deus em memória aí, seu Nelson, seu João Miranda, passando aqui no Grameiro e saindo aqui próximo ao Galpão Gaúcho. É uma coisa que vai ficar de suma importância e o fluxo de carro da vila, ninguém vai passar por centro, vai desvincular muito. E com essa iluminação aqui, ó, que uma das indicações do vereador Matheus, vai ficar uma coisa de suma importância também, Matheus, que eu acredito também que o condomínio Vitória, eu fiz uma indicação para estar fazendo a calçada do lado direito, e o pessoal que faz a caminhada e tal vai ter a iluminação. Imagina uma avenida ali, que coisa maravilhosa. O pessoal caminhando e o fluxo de carro desenvolvendo mais rápido, sem ter perigo de pedestre e tal. E outra coisa que a gente pedimos é câmera, pôr uma câmera de monitoramento. Por que que acontece? Onde tem a disponibilidade de carro e avenida, o que que acontece? É só respeitada quando cai no bolso. Porque não adianta você pôr lombada. Quando você põe lombada, não adianta. Você tem que pôr câmera. Porque tomou uma multa, fala assim, não, ali tem radar. Você vai em Sorocaba, você vai em São Paulo, você não vê lombada, você vê radar. Na hora que você chega, está o presentinho na sua casa, aqui uns dias, chega lá. Então, é facinho, né, trabalhar no nosso município. E nossa cidade é uma cidade maravilhosa. E nós temos que trabalhar unidos, como o Roque falou aí, do nosso governador aí, né? Estamos num estado rico, mas precisamos, né, trazer maquinário e tal e coisa. Que nem agora esses dias aí, teve um atraso aí que estourou um tanque do caminhão de bar de água aí, nosso caminhão pipa. Você vê o transtorno que é o povo gritando por água. Eu sei que é bairro clandestino, mas vamos entender que é um ser humano que mora lá. É um ser humano. Ele não comprou no condomínio porque ele não tem condição de comprar no condomínio. Se ele tivesse condição, ele estava no condomínio. Ele comprou no lugar mais barato que ele conseguiu fazer lá para a família dele, acolher a família dele. Então, vamos olhar mais um pouquinho para o próximo. Vamos abraçar ele. Ó, essa Covid está passando, não passou ainda. Ela não passou ainda. Ó, quantas entes queridos nós perdemos. Então, vamos pensar mais um pouco. Tão gostoso, gratificante, dar um abraço num amigo, numa família. Entendeu? Agora vamos ter essa festa aí, se Deus quiser. Vai ser uma festa maravilhosa aí do Arraiá esse final de semana. Mas que o pessoal que use a máscara, se previna, tal e tal. E
A gente aí, estamos aqui de passagem. Ninguém é mais que ninguém. E não vamos pisar no calo de ninguém, porque a vida é tão curta, a vida é tão curta, a vida é tão curta que a pessoa fica pisando um no outro. E depois se arrepender na hora final, aí vai prestar a conta com Deus mesmo. Então, a gente está aí para trabalhar para vocês, o Rubinho está aqui para trabalhar, é o que eu tinha que falar, e uma boa noite a todos, e uma boa festa maravilhosa, um final de semana maravilhoso, que seja com muita saúde e paz a todos os familiares, porque a família está precisando reunir, a família está precisando de festa, está precisando, o povo precisa de festa. Por quê? Ficamos dois anos e pouco em pandemia, mas vamos nos prevenir, porque a primeira festa que teve na cidade, aí voltou o Covid, agora de novo. Não é por mal, mas vamos nos prevenir, meu povo. Muito obrigado, uma boa noite. Deixa a palavra livre. Verifico pelo registro de presença dos vereadores que estão ausentes, vereador Luiz e Alessandro. Assim, havendo um número legal, iniciaremos a discussão e a votação das proposituras em pauta. Coloco em discussão os requerimentos que foram lidos, de número 154 a 160 de 2022. Deixo a palavra livre. Coloco em discussão a proposta em emenda modificativa do número 01, projeto Coloco em votação os requerimentos número 154 a 160 de 2022. Os favoráveis permaneçam sentados, os contrários se levantem. Aprovado o projeto número 154, número 160. Requerimentos. Aprovado. Coloco em discussão a proposta da emenda modificada 01 ao projeto de lei número 43/2022, que abre crédito adicional especial no valor de R$ 52.500 destinado à beneficência hospitalar para despesa do COVID-19. Deixo a palavra livre. Coloco em votação a proposta de emenda modificada 01 e projeto de lei número 43/2022. Os favoráveis permaneçam sentados, os contrários se levantem.
Aprovada a proposta de emenda modificada 01 do projeto de lei número 43/2022. Coloco em discussão o projeto de lei número 43/2022, que abre crédito adicional especial no valor de R$ 52.500 destinado à beneficência hospitalar para despesas com o Covid-19 devidamente emendado. Deixo a palavra livre. Tem a palavra o vereador Luciano. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores aqui que nos acompanham, ouvintes da Estúdio FM, internautas que seguem nas redes sociais, nós vamos votar nesse momento o projeto de lei 43, que abre crédito adicional especial no orçamento. E como de costume, já vou falar do projeto 44 e 46, que também são créditos especiais. O projeto de lei 43 está abrindo um crédito de R$ 52.500 referente ao repasse do governo federal para tratamento de infecção pelo coronavírus. Esse dinheiro, segundo a justificativa, será repassado, então, para a beneficência hospitalar de Cesário Lanche. Também o projeto de lei 44, abre um crédito de 300 mil, esse recurso é do governo do Estado de São Paulo, provenientes de emenda parlamentar, deputado Alexandre Pereira, no valor de 100 mil, para comprar veículo. O valor de 100 mil do deputado Rogério Nogueira, para custear exames de imagem, e também do deputado Ricardo Madalena, o valor de 100 mil para a compra de um veículo. E o projeto 46 abre crédito adicional, especial, no valor de 50 mil. Também é do convênio do Estado de São Paulo, para transporte de alunos do ensino médio, no valor de 50 mil. Então, são esses os projetos que abrem créditos. Tiveram pareceres favoráveis da assessoria técnica contábil, da procuradoria jurídica e da comissão dos vereadores que analisaram o projeto. Como sempre, a gente sempre é favorável a esses projetos, até porque são recursos vindo do governo federal e também do Estado, mas eu sempre gosto de vir aqui falar o que é que a gente está votando e aonde vai ser aplicado o dinheiro. Tá? Então, são esses votos que serão feitos nesse momento. Era isso, senhor presidente. Deixo a palavra livre. Coloco em votação o projeto de lei número 43/2022. Os favoráveis permaneçam sentados e os contrários se levantem. Aprovado o projeto de lei número 43/2022. Coloco em discussão o projeto de lei número 42/2022, que abre crédito adicional especial no orçamento fiscal, no valor de 300 mil, destinado à Secretaria Municipal de Saúde, que será destinado a cobrir despesas como aquisição de 01 veículo
de 05 a 07, lugares para renovação de frota, custeio da ampliação de exames de imagem e aquisição de veículo para transporte e imunobiológicos. Deixo a palavra livre. Coloco em votação o requerimento Projeto de Lei número 44/2022. Os favoráveis permaneçam sentados e os contrários se levante. Aprovado o Projeto de Lei número 44/2022. Coloco em discussão o Projeto de Lei número 46/2022, que abre crédito adicional especial no orçamento fiscal no valor de R$ 50.000 destinado à Secretaria Municipal de Educação e Cultura, que será destinado a cobrir despesas como aquisição de peças, acessórios e produtos para manutenção da frota de veículos da educação. Deixo a palavra livre. Coloco em votação o referido projeto de lei número 46/2022. Os favoráveis permaneçam sentados e os contrários que se levantem. Aprovado o projeto de lei número 46/2022. Coloco em discussão o projeto de lei número 48/2022. Institui no município de Cesarolange o Dia Municipal do Combate ao Trabalho Infantil e a Semana Municipal de Combate ao Trabalho Infantil e da outras providências. Deixo a palavra livre. Tem a palavra o vereador Luciano. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores que nos acompanham, ouvintes da Estúdio FM, internautas. Senhor presidente, senhores vereadores, o projeto 48 é de minha autoria e institui aqui no município de Cesarolange o Dia Municipal de Combate ao Trabalho Infantil e a Semana Municipal de Combate ao Trabalho Infantil, que a proposta é que o dia seja lembrado, assim como é já fixado pela Organização das Nações Unidas, o dia 12 de junho seja lembrado, né, como o Dia Municipal de Combate ao Trabalho Infantil. E que nessa semana, do dia 12, então possa ter ações que possa levar aos cidadãos a reflexão sobre o trabalho infantil. É uma discussão que poderíamos passar horas aqui, né? E veja que não é combater, né? Existe aí uma discussão que a criança não pode trabalhar. De fato, não pode, né? O ECA instituiu que a criança não é para trabalhar, né? E criança é de 0 a 12 anos, é criança. A partir de 12 anos é adolescente. E o adolescente, a partir dos 14 anos, ele pode sim trabalhar, como menor aprendiz, né? Tem lá algumas regras para esse trabalho. E é isso que a gente quer, que o município faça essa reflexão. Tem muitas empresas que já adotam esse programa do menor aprendiz, né? Do estagiário depois, mas a gente precisa fazer essa reflexão,
do que é permitido, do que não pode, o que é permitido. É, na verdade, a criança do 0 a 12 anos é para estar na escola, é para ser criança nesse momento, não é para estar discutindo coisas de adulto. Então tem que viver a infância. E é durante essa semana, né, de combate ao trabalho infantil que se discute essas questões, né, que leva os pais, levam, né, a sociedade a definir o que é esse combate do trabalho infantil. Então essa é a nossa intenção com o projeto de lei. Espero que recebeu o parecer favorável aí da nossa procuradoria. Espero que os colegas vereadores acolham a nossa proposta e votem favoravelmente. Eu vou aproveitar, senhor presidente, já para que não retorne essa tribuna, já vou falar do projeto 49, que também é de minha autoria, e do projeto 50. É, ambos têm o mesmo pano de fundo, vamos dizer assim, né? O projeto 49, nós estamos propondo aqui a instituição do Dia Municipal de Prevenção ao Combate ao Diabetes, que tem aí a Organização Mundial de Saúde, fixou como dia 14 de novembro a data mundial como dia de combate ao diabetes. E é importante que a saúde pública faça campanhas nesse sentido. Né? O diabetes hoje é uma doença que atinge milhões. E não é uma doença de pessoa idosa, de pessoa mais velha, tem criança com diabetes, que tem que ser esclarecido, tem que ter campanhas de esclarecimento, tem que ser, a saúde pública tem que ter, alertar a todo cidadão dessa doença. Eu trago na justificativa que nos últimos 10 anos, aí segundo a Organização Mundial de Saúde, a doença no Brasil do diabetes cresceu 61%. Então, é muito alta essa taxa. É importante, então, que a gente tenha essas semanas de discussões, né? Eu sei que a saúde pública já tem alguns trabalhos nesse sentido, mas quando a gente alerta isso, né, com um trabalho de políticas públicas, a população se conscientiza melhor. É um projeto também que recebeu o parecer da Procuradoria como favorável e peço aos vereadores aí que votem também de forma favorável. E o projeto 50, também da minha autoria, é que institui no município de Cesário Lange também o dia, né, o dia e a semana do combate à violência contra a mulher, que também ficou aí o dia de 25 de novembro, que já é uma data que é comemorada aí no país todo, instituída, né, com a Lei Maria da Penha, que veio, então, destacar essa data. É importante, né, nós temos visto aí nos noticiários tanta violência contra a mulher, e é importante que a gente faça essa reflexão, né? E também, através dessas campanhas e dessa reflexão, tenhamos consciência que a violência contra a mulher não é só você, né? Não é só aquele que é o violentador, espanque a mulher, né? Bata na mulher, né? A violência contra a mulher é feita de várias formas, né? O cárcere, né? A violência patrimonial, né? A violência moral, né? Você falar mal da mulher. Então, essa semana, né, instituída, é para abrir essas discussões. É importante. Aqui em Cesário Lange, a gente não tem essas discussões, né, do trabalho infantil, do direito da criança, da violência contra a mulher, do diabetes. Não temos essas campanhas que existem no estado todo. O mês de maio é um mês dedicado contra a campanha de combate à violência no trânsito. Aliás, que o governo acabou até liberando recursos para aprimorar a questão de trânsito para os municípios. Recurso razoável, o Cesário Lange recebeu. Nós temos aí a campanha que todo mundo conhece, que é do câncer de mama. Depois, um mês lá de novembro, dedicado ao câncer da próstata. É importante esses assuntos a gente incluir na sociedade
E aí cabe ao poder público fazer campanhas de reflexão sobre isso. Campanhas que leve o cidadão a se cuidar, né, e a entender o porquê, né? É questão de saúde pública, é questão de políticas públicas. Então, esses três projetos têm essa finalidade, essa natureza. Espero que sejam aprovados, peço o voto de vocês, mas, acima de tudo, espero que o poder público realmente coloque em prática essas políticas públicas. É o que eu tenho a dizer. Muito obrigado, senhor presidente. Deixa a palavra livre. Tem a palavra o vereador Rox. Senhor presidente, senhores vereadores, primeiro quero aqui parabenizar o vereador Luciano pela iniciativa dos projetos de lei aí. Quero aqui fazer um resumo, né, um pouco dos três projetos. Primeiro que eu institui o município o dia do combate ao trabalho infantil. As palavras do vereador Luciano cabem em cima daquilo que é quando você tem que viver a infância, tem que se viver a infância, tem que brincar de carrinho, tem que brincar de boneca. E a gente sabe que antigamente não era dessa forma. Antigamente as crianças trabalhavam já ia para a roça com o pai e com a mãe. Eu mesmo, aconteceu muito comigo isso aí. Mas não morri por causa disso. Mas, infelizmente, nós temos que se adequar às leis. E quero aqui dizer aqui a respeito da semana do combate ao diabetes. A maioria das pessoas, elas são leigas no que diz respeito a doenças hereditárias. E diabetes é uma doença hereditária. Se você tem um pai ou a mãe com diabetes, 50% de chance de você ter já. E algumas vezes as pessoas ficam adultas, chegam aí aos 30, 40 anos, de repente ele começa a passar mal. Mal sabe que está emagrecendo, está tendo dores nas pernas, que são os sintomas, você cura na boca, que são os sintomas do diabetes, e mal sabe que tem diabetes. Mesmo ele sabendo que o pai e a mãe dele têm diabetes, ele não sabe que ele tem diabetes. Isso é uma má informação. E isso aí, se você institui um programa desse aqui, com certeza tem que ir para as escolas. E é dessa forma que você consegue implantar na cabeça do ser humano que é se cuidando. Porque, infelizmente, o diabetes não tem cura. Todo mundo sabe que não tem cura. Mas com um tratamento adequado ou evitando, porque geralmente tem alguns diabéticos que é fissurado por doces, né? E aí o caos vem. Então, senhores, são coisas assim, iniciativas assim, que alguma vez parece que não é nada, mas lá na frente pode melhorar a vida de um cidadão aí que se adapta a uma formação de saúde. E no que diz respeito à violência doméstica, Semana Municipal de Valorização das Mulheres, é lógico que nós somos totalmente favoráveis aqui a esse tipo de coisa, nunca, jamais, embora nós passamos aqui por um momento assim, dessa forma, mas o senhor sabe muito bem que não sou adepto a nada disso que se postou lá atrás, e sim do que está aqui através desse projeto do vereador Luciano. Somos totalmente favoráveis. Muito obrigado, senhor presidente.
Deixa a palavra livre. Coloco em votação o referido projeto de lei número 48/2022. Os favoráveis permaneçam sentados, os contrários se levante. Aprovado o projeto de lei número 48/2022. Coloco em discussão o projeto de lei número 49/2022. Institui no município de Zarulange o Dia Municipal de Prevenção e Combate ao Diabetes e a Semana de Orientação e Combate à Diabetes e da Outras Providências. Deixo a palavra livre. Coloco em votação o referido projeto de lei número 49/2022. Os favoráveis permaneçam sentados e os contrários se levantem. Aprovado o projeto de lei número 49/2022. Coloco em discussão o projeto de lei número 50/2022, que institui no município de Zarulange o Dia Municipal de Combate à Violência contra a Mulher e a Semana Municipal de Valorização das Mulheres e Ações para a Prevenção e o Combate à Violência contra a Mulher e da Outras Providências. Deixo a palavra livre. Coloco em votação o referido projeto de lei número 50/2022. Os favoráveis permaneçam sentados e os contrários se levantem. Aprovado o projeto de lei número 50/2022. Deixo a palavra livre aos presidentes das comissões permanentes, Comissão de Justiça e Redação, senhor Luciano Toledo. A próxima reunião dia 19, a sessão dia 21, vereador Luciano. Dia 19, às 20 horas. E a sessão sequência no dia 21, às 20 horas. Comissão de Administração Tributária Financeira, senhor Roque Manes. Comissão Administrativa por Davi Machado. Comissão de Ordem Econômica Industrial e Social, senhor Rubens Cubas. Fica marcada a reunião dia 19/7, às 20 horas, Luciano. Explicação pessoal, nada temos a nenhum vereador. Nada mais havendo a tratar, marco a próxima sessão ordinária para dia 21 de julho do presente ano, em seu horário normal. Encerro a presente sessão agradecendo a presença de todos, em especial a proteção de Deus nos trabalhos realizados. Uma boa noite.